Maria, pega peixe e tubarão. Tô indo com o filho Robinho, meu irmão Narizão. Eu vou pegar piaba e ele pega um tatuzão. Ele é pegador de caldo, eu vou dizer como é. Ele joga o anzol na água e não pega nem sequer. Ele pega tartaruga, cabeça lisa, porque o nome dele é José. Só tem doido, faz carinha. Faz a carinha, tem, faz a carinha. Quem confia na vida, ela não cai. É da boca de Deus, toda palavra que sai. Eu conheço direitinho, Jesus, o único caminho que leva a casa do Pai. Só tem doido, viu? Umas três vezes que eu mandei ele vir aqui, meu. Agora, eu tô pedindo aqui uma ordem para chegar o dia de eu ir lá na Paraíba, na minha terra. Mesmo de família minha lá, meu filho. Eu tô aqui morando nessa casa. Tu sabe como é a vida de um passarinho. Hoje aqui, amanhã. É cachorro lindo, é o Fred, é o Fred, é o Fred, é o Fred, é não, tá suja, desce, chega. Esse menino.
mostra lá pra frente, mostra lá. Estamos vindo da bela de uma pescaria. Pegamos 20 peixes, o vento tirou duas filas de peixe, foi embora mais uns 15. 15 não, 10. Se apertar fica 5. Uns 10. E agora estamos indo embora porque foi um vento terrível lá. E agora a gente está voltando para casa para descansar. Adivinha quem foi o campeão? Não, campeão, Cristóvão Dias Lopes. Adivinha quem foi o vice-campeão? Quem foi o e agora pato? O pato último? Zé Dia! Ele não contou os peixes. Eu não precisava nem contar. Agora vamos pra casa, vamos descansar, tomar banho, descansar. No meio da semana a gente volta lá. Bye bye. Tchau! De julho. Antes era dia de festa, hoje eu choro de saudades. Hoje seria seu aniversário, pai. Sempre que chegava essa data, queria ser o primeiro a te ligar e dizer que te amava. Hoje restou apenas saudade, e que dói muito. Mas hoje quero fazer essa pequena homenagem para amenizar a saudade que eu sinto do Senhor. Deus, eu só queria te agradecer por ter me dado um pai tão amoroso e tão carinhoso. Pai, eu te amei, te amo e para sempre vou te amar.